Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Muito boa noite. Iniciamos a oração do nosso terço, nesta segunda-feira da Semana Santa, e vamos rezar hoje contemplando os mistérios gozosos. No primeiro mistério, contemplemos a anunciação do anjo Gabriel a Nossa Senhora. Maria concebe o Verbo encarnado que veio ao mundo remir do pecado. Saudemos a Virgem Maria, respondendo com humildade ao anjo Gabriel, que lhe anuncia que há de ser mãe de Deus, e peçamos-lhe a graça da humildade. E vamos rezar com a comunidade de Cambridge. No primeiro mistério, rezemos com o nosso irmão Kevin Medeiros. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. Nossa Senhora Fátima. Rogai por nós. Obrigado, boa noite, Senhor Padre. Muito obrigado, Kevin. Boa noite. Obrigado. Senhor. No segundo mistério gozoso, rezemos por todas as pessoas que foram batizadas neste dia. Na nossa comunidade, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá, foi batizada Jéssica Lida Costa. Lembramo-la, rezamos ao Deus, ao Senhor e a Maria, apresentamos a Maria todas as suas esperanças, todos os seus sonhos, todos os seus projetos. E rezamos por todos aqueles que foram batizados também neste dia. E vamos contemplar
no segundo mistério gozoso, a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Sentindo-se acesa toda em caridade, Isabel visita, cheia de humildade. Saudemos a Virgem Maria, livrando do pecado original por sua caridosa visita a João Batista e cumulando de graça sua mãe, Santa Isabel, e peçamos-lhe a graça da caridade para com o próximo. E vamos rezar o segundo mistério com a nossa irmã Madalena Lima. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Glorioso São José. Rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Muito Boa obrigado. noite, senhor Fábio. Muito obrigada. Obrigado, nós. Muito boa noite. Obrigado. No terceiro mistério, rezemos por todos os doentes, por das nossas famílias, das nossas comunidades. E
Obrigado pelas mensagens que nos têm enviado para a nossa página. A nossa irmã Maria Medeiros, rezemos pela conversão dos pecadores. Senhor Jesus, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Pela conversão da Rússia contra a Ucrânia, que o Senhor dê aí o um entendimento ao mundo, porque o Senhor conceda o entendimento e nos dê a paz. Também a nossa irmã Graciete Ribeiro, Nossa Senhora, rogai pelo mundo em que vivemos. Maria Dutra, nesta Semana Santa, rezemos a Jesus pelo seu amor para com todos, pela paz e pelas famílias carenciadas e pelos doentes. E muito boa noite também para si. Aurora Fernanda Moura, rezemos pela conversão da Rússia e pela paz do mundo inteiro. Muito obrigado pelas mensagens e por todos que estamos a participar deste terço. Apresentemos no íntimo do nosso coração as nossas preces e as nossas intenções. E no terceiro mistério gozoso, contemplemos o nascimento de Jesus. Numa pobre Lapa nasce o Salvador. Da Virgem Mãe pura brota a divina flor. Saudemos a Virgem Maria, reclinando num presépio pobre Jesus, seu Filho, o Redentor do mundo, e peçamos-lhe a graça do desapego dos bens da terra. E vamos rezar o terceiro mistério com a nossa irmã Maria Cabral, também da comunidade de Cambridge. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhora convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhora convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a Senhora é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Boa noite, Sr. Padre. Boa Santa Páscoa. Igualmente, para aí, então, a Cambridge, também obrigado e para a sua família. Obrigado, boa noite. Sim, obrigada. Boa noite. Boa noite. No quarto mistério, gozoso, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação de Maria. No templo apresenta Jesus menino, nos braços da aurora vem o sol divino. Saudemos a Virgem Maria, sujeitando-se com seu filho a uma lei a que não estava sujeita, visto que permaneceu sempre virgem, e peçamos-lhe a graça da obediência às leis de Deus e da Igreja. E vamos rezar o quarto mistério com a nossa irmã Silvina Valentim, também da comunidade Cambridge, Ontário. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre. Uma feliz Páscoa. Igualmente, muito Boa obrigado e noite. também uma feliz Páscoa. Obrigado, boa noite. Obrigada. Obrigada. Boa noite. O quinto mistério, rezemos pelas almas do purgatório, de modo particular, as nossas obrigações. Familiares e amigos foram passando pela nossa vida e pelos quais temos a obrigação de rezar. E pelas almas do purgatório mais abandonadas e mais esquecidas. E vamos contemplar no quinto mistério a perda e o encontro de Jesus no templo. O filho que busca cheia de agonia no templo encontra com suma alegria. Saudemos a Virgem Maria, encontrando no templo o seu divino filho, que a deixou durante 3 dias para instruir os doutores, e peçamos-lhe a graça de escutar com respeito a doutrina do Evangelho. E vamos rezar o quinto mistério com o nosso irmão Dorvalino Lima, de Kitchener, Ontário. Alô? Sim, podemos começar. Quinto mistério, o encontro de Jesus no templo, Pai nosso, que está no céu, santificado, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do
vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, jurai-nos, fogo do inferno, nas almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Salve, Rainha, Mãe, Misericórdia, Senhor e Esperança, nossa salve. A vós, degradados, não degradados, filho de Eva, a vós, suspiramos, mando e chorando, suas lágrimas, e a pois, advogada nossa, e se vossos olhos, misericordiosa, herói depois desses dias, a Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedoso, ó dulce sempre, Virgem Maria, rogai por nós, onde espero que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E a vocês, a Jesus Cristo. Para sempre seja louvado com sua mãe Maria Santíssima. Muito Boa obrigado. noite. Muito obrigado e boa Páscoa. Igualmente para toda a família, ok? Muito obrigado. Boa noite. Obrigado, Sr. Dr. Boa noite. Obrigado. Agradeço a todos vós que participaste e eu agradeço a todos aqueles que estão inscritos na nossa página. Muito obrigado. Nós estamos na Semana Santa. Na próxima quarta-feira teremos a Via Sacra. Na quinta-feira, a cerimónia do Lava-Pés e da instituição da Eucaristia do Sacerdócio. Na sexta, a adoração da cruz, às 3 horas da tarde. No sábado, teremos a vigília, a bênção do Linho Novo, a bênção da água do batismal. E durante toda a noite, teremos a adoração do Santíssimo Sacramento, que será orientada por jovens e quem está em casa poderá entrar na nossa página e comunicar connosco, enviar as suas mensagens durante a noite. Nós, mais para o fim da semana, daremos o link que aparecerá na página, para que entrem na nossa página. Desejamos a todos uma Semana Santa feliz e que todos aqueles que estão com dificuldades, solidão, etc., que Maria a todos anime nesta semana grande, nesta semana de paz. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo a todos uma santa noite, que o anjo da guarda nos proteja e nos defenda de todo o mal. Muito boa noite. Foi a